Olá, queridos, canal Apocalipse Final dos Tempos, 2 de novembro de 2023. Amados, nesse vídeo eu vou compartilhar um sonho que me foi encaminhado pela irmã Gislane, a quem eu agradeço muito. Mas antes eu gostaria de conversar com os irmãos algo que eu sei que os irmãos já sabem, mas é só uma forma da gente reforçar isso. Nesse passo a passo que a gente está vivenciando do final dos tempos, eu tenho visto o quanto ele é confuso. Existem pessoas que recebem que o arrebatamento já é para já, para agora. Outros recebem que a gente ainda tem um tempo por aqui. Esse tempo vai ser um tempo difícil, um tempo com pouca comida, um tempo com avivamento, com milagres, um tempo com catástrofes climáticas, um tempo com perseguição. E assim, cada um recebe uma coisa. Alguns recebem que o anticristo é o Macron, outros que é o Jared Kushner, outros que é o príncipe lá da Inglaterra. É uma confusão, o negócio não é fácil, não. E de qualquer forma, a minha postura tem sido dizer Maranata todos os dias: Vem, Senhor Jesus. Se eu pudesse escolher, eu gostaria que o arrebatamento fosse para ontem. Mas eu não mando em nada, não apito em nada. Mas eu declaro para o Senhor todos os dias: Maranata, vem Rei dos Reis. Eu deixo bem claro para ele que a minha opção é estar com o Senhor. Mas também peço para que ele nos dê força para enfrentarmos tudo que nós ainda estivermos que enfrentar por aqui. Humanamente falando, ninguém mais quer estar aqui, mas o que cabe a nós é nos submetermos com obediência e sermos fiéis até o fim. O sonho da irmã Gislane fala de catástrofe climática, fala de um momento difícil para o Brasil. Então, amados, vamos ao vídeo. A paz do nosso Senhor Jesus a todos irmãos e irmãs, abençoado nosso Deus Altíssimo e Todo-Poderoso. Irmãos, eu lembrei de um sonho que eu tive esta madrugada, que eu estava aqui, né? Eu nem lembro, né, o lugar que eu estava, mas eu estava no Brasil, né? Essa visão foi no Brasil. Estava tudo tranquilo mesmo. No Brasil, assim, a gente vê que estava tudo tranquilo. Mas só que, de repente, aconteceu algo muito forte, que eu não sei se era um furacão ou se era um terremoto, né? Eu só sei que começaram a voar galhos de árvores para tudo quanto é lado. E então até parecia que um caminhão, né, parece que tinha rachado no meio. Algo, não sei se era tipo de raios, não sei, umas coisas assim. E era muito vento. Muito vento, era muita coisa, era uma coisa assim que eu não consigo nem explicar, mas era algo muito forte, violento, que estava acontecendo no Brasil. E nessa visão que eu tive, assim, nada aconteceu comigo, nem com a minha família, né? Naquele momento ali, nada aconteceu com a gente. Parecia mesmo que Deus estava me mostrando que ia acontecer algo no Brasil. E naquele momento, eu queria esconder dentro de casa, mas só que eu pensei que seria pior do que eu ficar no tempo, porque dentro de casa seria pior. Pensei, já pensou se uma árvore voa, né, um galho de árvore voa para cima da casa, ou acontece alguma coisa assim, essa casa desaba para cima da gente. No sonho, eu estava morando numa casa pequena, e era uma casa que tinha, né, de laje, né? Era uma casa de uma laje por cima. E eu estava só observando aquele tempo. E eu comecei a gritar, pedir socorro, né?
naquele momento que eu estava vendo aquela tempestade. De repente, aquela tempestade passou. Aí eu acordei. Aí eu acordei. Eu não sei o que Deus quis me mostrar sobre isso, só sei que tem alguma coisa que vai acontecer no Brasil, né? E ela foi muito forte, é algo muito forte, né? Então, foi essa visão que eu tive. E eu fiquei assim eu fiquei muito apavorada, eu acordei muito assustada, preocupada. E orei ao Senhor, né? Sobre essa visão. E Deus sempre me falou, né? Que Ele sempre vai proteger o povo dele, né? De todo mal, né? Que mil pode cair à nossa direita, né? 10.000 à nossa esquerda, mas nós não vamos ser atingidos, porque naquele momento que eu estava na tempestade, a tempestade começou, nem eu e nem minha família foi atingida por aquela tempestade. Então eu creio que nosso Deus sempre vai proteger e guardar o povo dele. Então essa foi a visão, né? Se os irmãos interpretar de uma forma, né? Que entender de uma forma aí. Se quiser passar, comentar, tá bom? Deus abençoe a todos. Em nome do Senhor Jesus.